Fala pessoal do Daiblog, Thiago Belotti aqui e hoje eu assisti Ajuste de Contas. Sylvester Stallone faz Henry Razor Sharp e Robert De Niro interpreta Billy the Kid McDonough, grandes rivais que lutaram duas vezes, cada um venceu uma luta e eles nunca tiveram o grande desempate porque o Sylvester Stallone se aposentou. 30 anos se passaram e o Sylvester Stallone tá quebrado. Entra o personagem Dante Slate Jr., interpretado pelo Kevin Hart, que convence o Stallone a gravar uns movimentos para um jogo de videogame. Ele vai lá gravar porque ele tá precisando da grana, e claro, ele encontra o Robert De Niro, os dois meio que caem na porrada, aquilo vai parar no YouTube, o mundo inteiro assiste, cria-se uma publicidade em cima disso, e o Kevin Hart, que não é bobo nem nada, resolve promover o desempate entre os dois. O filme se vende pelo carisma e pelo que essas duas estrelas simbolizam pro cinema. Todo mundo sabe que Sylvester Stallone é o Rocky Balboa, e o Robert De Niro interpretou o Jake LaMotta no fantástico filme de 1980, Raging Bull. E o primeiro problema que eu tenho com o filme é justamente esse. Quando você pensa no Robert De Niro, sim, você lembra do Jake LaMotta, mas ele fez outros filmes e outros personagens muito marcantes. Travis Bickle, Max Cady, Al Capone, James Conway. E o Sylvester Stallone não, ele fez muitos papéis, é verdade, mas você pensa em Stallone, você pensa em dois caras, Rambo e Rocky. Então esse jogo de marketing de quem ganha, Jake LaMotta ou Rocky Balboa, não funciona tão bem. Então vamos separar o filme em dois. De um lado temos Sylvester Stallone e ele tem algumas cenas bem divertidas, principalmente quando ele faz referência ao Rocky Balboa. Já o Robert De Niro é um personagem um pouco mais bagunçado. O que ele quer nesse filme? Ele quer debochar do que o Jake LaMotta foi, ou do que o boxeador que ele interpreta foi no passado, que tem muita piada sobre a idade dele. Horas ele parece querer homenagear. O tom desse personagem é muito mais inconsistente do que o tom do Sylvester Stallone. E o filme é um drama barra comédia barra filme esportista sobre as reviravoltas dessa grande luta, com todos os clichês que você pode imaginar socados dentro da trama. Alan Arkin tá no filme. Ele é um cara cuja filosofia de vida é, eu sou velho, eu vou falar o que eu quiser. Se você não consegue fazer o Alan Arkin ficar engraçado, é porque você não sabe escrever. Outro que tá no filme pra alívio cômico que fracassa constantemente é o Kevin Hart. Nenhuma piada do Kevin Hart funciona. Dá agonia de ver. A Kim Basinger tá no filme, ela faz a Sally, outra personagem extremamente clichê. Claro que ela tem um passado com ambos os boxeadores. Outra atriz vencedora do Oscar, que tá totalmente mal aproveitada aqui. O Jon Bernthal tá no filme, ele faz o BJ. Ele é mais conhecido pela série The Walking Dead, onde ele fazia o Shane. É o personagem que eu mais gostei do filme. Quando o filme tenta puxar um arco dramático, só funciona mais ou menos quando são as cenas dele. A direção é do Peter Siegel, um diretor meio nota 5, 6, sabe? Nunca fez nenhuma bomba absoluta, mas também nunca fez nada extraordinário. Filmes... Blah. Fala a verdade, você sabe que tá assistindo o vídeo de um crítico com um repertório impecável quando ele usa a expressão blah para classificar um filme. Muito bem, então é um diretor blah, e a direção nesse filme é extremamente flácida. Sem saber o que fazer com a narrativa, sem saber o que fazer com os atores. Tudo que esse diretor tinha era, Jake LaMotta, Rocky Balboa, as pessoas vão querer ver eles lutando, vamos fazer um filme. As cenas de treinamento também não são boas. Pô, uma das melhores coisas dos filmes do Rock são aquelas montagens com uma música empolgante, ele treinando. E as cenas aqui foram muito preguiçosas. E finalmente chegamos à grande luta, que é uma bobagem. A maneira como eles terminaram essa luta, tentando satisfazer o público, não foi legal. E a luta em si não foi bem gravada, não foi bem editada, não tem aquele dinamismo das próprias lutas do Rock. Então, no final das contas, é um filme que você tolera mais do que você curte. A cena mais engraçada acontece depois que o filme acaba. Isso diz muito sobre a qualidade desse filme. Previsível, inconsistente, entediante, preguiçoso, mal dirigido. Não tem como eu recomendar esse filme, nota 4.8 pra ele. É isso, pessoal. Um abraço. E até a próxima.